Boa tarde, galera. Aí, ó, encerrando a sexta-feira, ó, é o que eu sempre digo, ó, a gente tem que revisar o carro pra não acontecer isso aqui, ó. Dá uma olhada aqui na correia, ó. Aí, pessoal, ó, roçou a correia. Infelizmente, o dano foi grave aqui, ó. Olha lá, ó, quebrou o balancinho, quebrou até onde vai o alojamento do tucho aqui, ó. Vai ficar caro isso aqui, ó, por causa de uma simples manutenção em correia dentada, beleza, pessoal? Bom dia, galera, ó, estamos aqui com o aqui, ó. Vamos identificar um barulho na suspensão aí, ó. Muitas vezes aí a galera troca de tudo e não resolve, é um simples terminal frontal. Mexe aí, Lê. Tá vendo só a folga, ó? Você ergue no elevador, essa folga sobe, beleza, pessoal? Aí vocês engatam a primeira com o carro no chão e vai movimentando a roda pra frente. Beleza? É nóis, tamo junto. Boa tarde, galera, mais um dia na oficina, graças a Deus. Tamo aí, ó, com o Cobalt. O cliente chegou aqui relatando que tava sem embreagem, ó. Removemos o câmbio dele. O câmbio dele aqui, ó, estourou o atuador de embreagem, beleza? E é isso aí, vamos substituir esse atuador, apanhar pra rodar. Tamo junto, vamos que vamos. Aí, galerinha, ó, rolamento novo já no lugar já, ó. Feito limpeza. Pode ser o verdadeiro serviço de qualidade. Beleza? Valeu!